Bom, então é isso aí, galera. Tamo aqui de volta e hoje estamos trazendo mais um survival aqui. Um survival meio que em base construção no alienígena, no caso alienígena. Space Fossale, se eu não me engano, eu acho que é procedural. Se eu não me engano, eu acho que sim. E também com co-op. Você pode jogar com os amigos. Antes de mais nada, eu quero agradecer aqui a THQ Nord por ter enviado o jogo. Maravilha! Bom, vamos lá. Nova carreira. E aqui está. Perfil. Registro da empresa. É meio que uma espécie de companhia, né? Criando, construindo e por aí vai. Perfil. Registro da empresa. Para conduzir o desenvolvimento de imobiliários interestelares. Nossa, que palavra. No espaço controlado pela federação, sua empresa precisa ter um nome e marca registrada de acordo com a regulação. Por favor, forneça os detalhes da sua empresa abaixo. Nome e perfil, vamos colocar aqui. Brasil Survival. Isso, aí sim, ficou da hora, hein? Nice! Bom, vamos lá iniciar a jornada. Eita! Pode ver que tem uma pegada meio cômica também. Muito legal. Bom, galera, é o seguinte. Aqui a gente vai conhecer como que é o jogo, né? Como que é as mecânicas. E vamos lá. Bom, vamos lá. Aqui teve aqui um diálogo. E vamos conhecer o game aqui. Um diálogo rápido. Dizendo que ela é a copiloto. Ah, no caso, a inteligência artificial aqui, a IA. E vamos lá. De início... ao seu primeiro desenvolvimento, adquira um novo cliente potencial no terminal central de comando. O comando aqui é muito legal. Eu tava vendo alguns trailers e os trailers mostrando o planeta também é muito da hora, né? Não tem aqui aonde eu vá? Vamos ver aqui, será que é aqui? Eu acho que é aqui, hein? Buscar clientes potenciais. Vamos lá. Ah, aqui é onde eu gero tudo, cara. Olha só, geração espacial. Um planeta verde com água abundante, crescimento orgânico e vida selvagem. Varia de pacífica a assassino. Aceitar. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Opa, tem algum lugar aqui também, hein? Mas eu acho que a gente não temos nada. Olha só que legal, cara. Olha só. Mas eu acho que a gente não tem nada aqui pra gente poder pegar aqui agora, não. Vambora pro planeta. Vambora. Ansiedade é que comanda aqui agora. Vamos embora. Viajar. Olha só, cara. Tem um montão aqui, ó. De espaço. Bora. Você mesmo. Caramba. Jogou lá de cima, mano. Oh, olha só que nice. Isso, maravilha. Olha, eu curti. Opa, passei perto ali, quase que eu me lasquei. Usar instrumento, RT. Ok. Eu consigo pegar isso daqui? Consigo. Ah, comida. Ó. Nice. Localize local de centro de coleta com a ajuda do seu mapa. Bom, temos um mapa aqui. Ó, um mapinha. Ih, tem muita coisa aqui pra poder ser feita aqui antes de vazar daqui, hein? Parece bem grande. Bom, vamos lá. Já localizando aqui o centro de coleta. Ó, que eu posso escanear as coisas. E já ir coletando os dados de criaturas. Olha aqui, mais uma criatura muito louca aqui, ó. Itens. Ó. E vai tendo meio que um compêndio, alguma coisa aqui, né? Deixa eu dar uma olhada, ó. Abrir página, olha só. É isso mesmo. Interessante, hein? Acho que nesse planeta aqui tem isso aqui tudo, se eu não me engano, né? Opa, opa. Escaneado. Calma aí, amiguinho. Eu acho que é aqui mesmo. Ó. Menu de construção.
Ok. Construa um centro de coleta usando o menu de construção na área indicada do centro de coleta. Vamos lá, isso. Pronto. Colocado. Eu vou precisar disso daqui, ó. Esse recurso, no caso. Será que eu tenho alguma coisa? Eu acho que eu tenho. Tem um, dois, três, quatro, cinco. Nice. Você estabeleceu um centro de coleta. Construa uma refinaria na área do seu centro de coleta. Bom, aqui tá a refinaria. Eu acho que aqui vai ser interessante. Será que eu vou ter que ligá-la? Aí que eu não sei, né? Mas eu acho que não. Não, vou ter que ligar sim, né? Mas. Vamos ver. Acho que eu vou ter que pegar mais recursos. Vamos pegar mais, que a gente provavelmente vai gastar pra caramba isso daqui, cara. Será que eu não tenho uma ferramenta que eu pego mais rápido, não? Provavelmente depois, né? Enquanto isso, vamos escaneando as coisas. Vamos lá, vamos lá, vamos construir aqui. Nice. Maravilha. Construa uma casa de colono. Vamos lá, vamos construir uma casa de colono. Base clientes. Uma morada aconchegante projetada pelo senhor Pepe Papas. Ó, uma casa de colono aqui. Vamos girar para ela ficar assim. Nice. Cara, vou precisar dessa bateria. E onde eu acho essa bateria, mano? Bom, para ter essa peça aqui, eu tenho que refinar peças essenciais. Ó, peça essencial para erguer qualquer construção fabricada na refinaria. Bom, então é aqui que a gente vai fabricar a peça. Refinar, ó. Precisamos refinar isso aqui, peça de construção. Duas, três, quatro, cinco. Aqui embaixo eu acho que a gente também pode escolher a quantidade aqui também. Nice! E surgiu o nosso primeiro colono. E ele está muito feliz, hein? Você estabeleceu a casa de colono. Progresso detectado. Seu primeiro cliente pousou e agora ajudará você com sua expertise e contribuirá com créditos espaciais para o orçamento planetário. Entretanto, o que esse desenvolvimento precisa desesperadamente é de uma reputação melhor. Clientes fortalecem a reputação apenas quando sua região tem algum apelo relevante. Eu detectei alguma fonte de terminais, ó, alguma fonte de termais em outro lugar dessa região. Construir um parque aquático lá poderia aumentar o apelo para todos os tipos de cliente. Então lá vamos nós construir um parque aquático. Localize fontes termais com a ajuda do seu mapa. Eu acho que a gente já encontrou uma, né? Bom, chegando aqui nas fontes termais. Pronto. Construa um parque aquático nas fontes termais. Oh, que interessante, mano. Pronto. Ah, eu vou precisar de recurso. Escuta só. Claro, né? Para construir, óbvio que eu ia precisar de recurso. Mas quais são? Aquela bateria. Se eu soubesse, tinha pegado a bateria. Vou lá fazer e já volto. Vamos refinar logo 10 de uma vez. Bom, estamos chegando aqui na nossa futura fonte termal. E vamos lá. Não acredito.
Tô em falta? Mas como assim? Eu fiz 10? Ou não fiz? Caramba! Bom, anoiteceu. Eu não sei se tem ataques noturno. Eu acho que isso vai, no futuro é provável de ter ataques. Vamos lá. Maravilha! Você estabeleceu o parque aquático. Será que eu vou poder usufruir disso daqui? Ótimo trabalho. O parque aquático fortalece o apelo dessa região. Seus clientes, velhos e novos, recompensarão você com uma reputação aumentada. Clientes diferentes valorizam coisas diferentes. O colono que você acomodou responde apenas ao apelo básico de cor amarela. Continua a desenvolver e estar em outras regiões, acomodando clientes e trazendo apelo para ganhar mais reputação. Acho que aquela tradução ali meio, tá meio estranha, né? Mas enfim. Quando você alcançar o próximo patamar de reputação com a facção dos colonos, o projeto principal de desenvolvimento poderá ser iniciado. O protocolo de pontapé de desenvolvimento foi concluído. Para mais informações, busque a seção de ajuda. Câmbio, desligo. Maravilha! Bom, chegando aqui, eu acho que eu posso fabricar mais acomodações aqui. Ó, temos aqui refinaria, bancada de kits, teletransportador, estação de dispositivo, bancada de instrumentos, silo de recursos. Ó, isso aqui é interessante, hein? Aumenta a capacidade de armazenamento do centro de coleta em 100 unidades. Também temos aqui guarda kits, um dispositivo de armazenamento para kits não utilizados. E eu acho que temos aqui também transporte, veículos, cara, olha só, transporte pessoal com armazenamento pequeno. Cara, vamos fazer isso daqui? Ah, eu vou fazer. Vamos colocar aqui. Nice. Que da hora, mano. Entra no veículo. Aí, como que eu consigo dirigir? Olha só que da hora, Léo. Nossa, que legal, mano. Aí sim, hein? Aí sim, hein? Caramba, a gente pode ir longe agora, mano. Aí sim. Eu acho que uma das primeiras coisas que deveria ter sido feita era isso daqui. Nossa, ia render pra caramba. Olha aí. Cara, que legal. Bom, eu tô num local aqui. Como que eu saio agora? Ok, saí. Isso aqui eu posso escanear. Oh, interessante. Será que eu coleto isso daqui? Não, me parece que não. Bom, a gente vai precisar de bastante desse recurso que tá aqui, ó. Ó. Vamos coletar então. Tem mais de cá. Tô com o inventário cheio. Eu consigo guardar. Abrir armazenamento. Oh, nice. Cara, que legal. Homem, guarda quase que o... mais que o dobro aqui. Vamos pegar mais aqui. Isso, maravilha. Vamos lá. Maravilha. Opa, amanheceu, hein? Aí sim, hein? Tô me adaptando ainda aos comandos, como dirigir. Não tirei carteira desse veículo, hein? Ainda. Vamos lá. Caramba, e ele tomba, hein? Cara, eu achei muito legal esse veículo, cara. Caramba, enchi. Bom, vamos voltar mesmo de vez. Agora basta saber... é aqui, ó. Cara, que legal, mano.
Vou deixar ele aqui de fora aqui. Bom, temos bastante recursos aqui. Se bem que eu vou deixar ele lá dentro, porque talvez ele possa pegar de lá de dentro mesmo o recurso, né? É, isso mesmo. Eu acho que vai acontecer isso. E a gente já pode fazer mais coisas aqui. Opa! Ô, amigo! Caramba! Soltou veneno. Ok, casa do colono. E temos aqui... triturador. Olha só que interessante. Transforma matéria orgânica e minerais em biocombustível avançado. Interessante. Temos aqui bancada de kits. Uma bancada de trabalho para fabricar kits utilitários de sobrevivência. Maravilha. Temos aqui nossa primeira bancada. No caso, eu não tenho kits aqui. Está faltando kits. Provavelmente não era esse aqui que eu tinha que fazer primeiro, né? Mais interessante. Bom, então é isso aí, galera. Um joguinho muito da hora. Agora é jogar para explorar toda a questão aqui de fabricação, de gerenciamento, que parece ser muito interessante. Me parece que é bastante promissor. Existe um roadmap no, na Steam mostrando tudo que ainda vai vir no jogo e me parece bastante interessante o que está chegando no jogo. E é uma empresa grande, né? THQ Nordic, que já viu, né? Eles vão além desse jogo aqui. Bom, então é isso aí, galera. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Obrigado por assistir. Tamo junto. Fui!